海兵にとって大事なことなんじゃ。海賊になる。海兵になるんじゃ。海賊。海兵。海賊。海兵。海賊。海兵。Ver esses três juntos foi algo simplesmente maravilhoso. E tudo isso pelo fato do Garp querer que o Luffy e o Ace se tornem marinheiros. E o Ace, sendo todo teimoso como sempre, acaba peitando o Garp. E enquanto eles estão discutindo, Luffy faz o que ele sabe fazer de melhor. もしルフィが海兵になったら、海賊を相手にするより大変かもしれんの。